no combate à corrupção estão a ser feitas algumas coisas, mas ainda não, para mim pelo menos, ainda não me convence. É muito difícil nós termos, sei lá, uma matilha, um grupo de lobos que viveu a vida toda a caçar, e nós depois tirarmos um desses lobos a caçar ovelhas, e nós retirarmos um desses lobos para que seja ele o que luta contra a caça das ovelhas. As políticas que têm sido apresentadas não são satisfatórias para a maior parte das pessoas, no que toca a questões simples, como as pessoas que fazem venda ambulante e por aí adiante, a polícia tem estado a agredir e a perseguir essas pessoas. São gerações de famílias que estão ligadas a isso. É muito difícil julgar já o trabalho que este novo presidente está a fazer. Em algumas questões eu identifico-me com o que ele está a fazer, noutras não, mas é mesmo assim a democracia. Não podemos estar todos satisfeitos com tudo, mas acho que no que toca à questão da saúde, da educação, acho que ainda estamos muito aquém. Podemos criticar muita coisa em Angola, mas no que toca à liberdade de expressão, de opinião, de imprensa, aconteceram grandes melhorias. Eu sou a neta da zungueira que eles batem sem dó. Como é que eu posso aceitar que batam na minha avó? Eu sou a filha do soldado que lutou pela paz, que hoje vê a sociedade a deixá-lo para trás. Eu sou estudante com o ensino mutilado, porque o professor exibe um diploma que é comprado. A culpa é minha, a culpa é tua, do polícia e do bandido. A culpa é de quem corrompe. Como angolana, em algumas áreas estratégicas, sim, acho que seria útil, mas eu pessoalmente preferia que Angola trabalhasse, sei lá, com o Canadá, né, com a Noruega, com a Alemanha, assim, honestamente falando. Como portuguesa, acho ótimo, porque Angola é um país que tem muito ainda por explorar, dá oportunidade a muitas empresas portuguesas, acaba por ser muito importante para a economia portuguesa. Como portuguesa e como angolana, também acho bom, porque eu sou fruto dessa relação. Matéria que estudas, para ser sincera, não sei porque é que ainda lutas. Os empresários portugueses e os políticos angolanos e empresários angolanos relacionam-se muito bem, principalmente no que toca às questões da corrupção, de branqueamento de capitais e por aí adiante. E nós angolanos sabemos perfeitamente isso. Então, quer dizer, não há uma ética, não há muita moral. Quer dizer, eu costumo sempre dizer que a questão da corrupção os angolanos herdaram do colono português. A única forma de realmente as coisas mudarem é existindo mais vozes, existindo pessoas mais ativas nesse sentido, é existindo uma postura diferente no que toca a alguns países da comunidade internacional. Eu acho que Portugal às vezes posiciona-se, mas mal perceba que possam existir consequências a título financeiro, né? Portugal, epá, lava logo as mãos, e não pode ser assim.